é um livro, de Lani Smith. É um rato. É um burro. É um macaco. É um livro. O que é isso? É um livro. Como se desce a página? Não desce, eu viro. É um livro. É tipo um blog? Não, é um livro. Cadê o seu mouse? Dá para fazer os personagens lutarem? Não, livro. Ele manda mensagem? Não. Entra no Twitter? Não. Passa vídeos? Não. Ele faz isso? Uá! Não. É um livro. Olha só. Fez Long John Silver. Então estamos entendidos? Ele sacou a espada da bainha e deu uma risada assustadora. Ha, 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 ha! Jim estava apavorado. Seu fim se aproximava. Até que no horizonte um barco aparece. Um sorriso escancarado ilumina o rosto do jovem. Letras demais. Deixa que eu arrumo. Bom, o que mais faz esse livro? Precisa de senha? Não. Login? Não. É um livro. Agora você vai me devolver? Não. Tudo bem. Estou indo para a biblioteca. Não se preocupe, vou carregar a bateria antes de devolver. Não precisa. É um livro, burro.